Vânia, sou professora da FAU-UNB e estou aqui para coordenar a sessão com vocês para escutar as vossas experiências das oficinas e para escutar-vos, né? Todas essas experiências. É um grande prazer, assim, pessoalmente, e eu acho que para muitas pessoas, ter esta nova aquisição do Enam Park, né? Que já vinha da outra sessão, porque para quem, por exemplo, como eu e como tantas outras pessoas que trabalham com extensão e que se envolve com isso, é muito importante começarmos a ver de maneira comum a falar sobre extensão nos eventos de arquitetura e urbanismo, naqueles mais tradicionais, naqueles mais consolidados. Então, principalmente agora que a gente vai enfrentar o desafio de fazer a curricularização da extensão nas faculdades como um todo, né? Nas universidades como um todo, na verdade, é muito importante começar a questionar o ensino que não fazia extensão antes, não é? Então, acho que é uma experiência muito rica e vamos aprender muito escutando hoje o que todos vocês têm para dizer. Começando a apresentação, a gente estamos aqui na sessão de oficinas B, Património, Escalas e Processos. E eu vou começar a dizer os títulos das quatro oficinas que nós vamos ter a apresentação, e eu ia pedir só aos autores para darem um oi, né? Dizer que está tudo ok para poderem apresentar rapidinho para a gente poder passar para as apresentações, tá bom? Então, da oficina 1, da Torre à Catedral, Narrativas Pedestres, a coordenação da Vol e a Regina Costa Cato, mas temos a Tatiana que vai falar, é isso? Tatiana ou Tati. Tati? Tati, É ai, Tati, é desculpa. Tati. Eu achei que seria diminutivo, Não. perdão. Então, muito obrigada. Depois temos a oficina 4, Património Cultural, Direito à Cidade e Inventário Participativo, com coordenação da Mariana Kimi, da Silva Nito. Oi, bom dia. Bom dia. Oficina 6, então, Conservação de Ruínas Setecentistas em Minas Gerais, Brasil, Revalorização e Difusão do Complexo de Exploração Aurífera do Forte de Brumadinho, Serra da Calçada, coordenação de Frederico de Paulo Tofani. Infelizmente, ainda não estamos com ninguém para apresentar, mas pode ser que chegue em breve, né? E a oficina 13, Caminhar, Mapear e Habitar como Processos Colaborativos, coordenação da Eneida de Almeida. Ok, tudo certo. Eu vou fazer uma apresentação oral. Não tive condições de preparar um material visual, então não vou compartilhar a tela com vocês, Tá mas ótimo. válido. Tá ótimo, obrigada. Então vamos fazer o seguinte: a recomendação são 10 minutos da apresentação, mas. Nós podemos dar uns 5 de espaço a mais para poder terminar o raciocínio, falar um pouquinho mais, porque os 10 minutos realmente é uma apresentação curtinha. Então, eu posso coordenar aqui o tempo e avisar quando der os 10 minutos. E aos 5 eu vou precisar, aos 15, desculpa, aos 15 eu vou interromper um pouquinho com mais veemência para a gente poder ter tempo depois de discussão. Se ficarmos com menos uma apresentação, efetivamente, depois podemos expandir no debate e às vezes as autoras, as coordenadoras acabam falando um pouquinho mais sobre cada uma das experiências, porque como temos 2 horas, talvez consigamos aproveitar mais então depois, mas vamos ver, pode ser que a gente consiga as 4 apresentações hoje. Então eu vou dar a voz à Tati da oficina 1, por favor. Vou compartilhar aqui. Vocês estão vendo? Sim. Então, qual era o objetivo, né, da nossa oficina? Era fazer esse objetivo inicial, né? A gente lá, quando era presencial, a gente iria fazer essa caminhada da torre à catedral a pé, né? A gente ia fornecer pranchetas aí para o pessoal e aí eles levarem para essa
para esses mapas todas as sensações, aquilo que eles foram sentindo ao longo desse trajeto. A gente teve que passar isso para o virtual e assim, correu tudo bem, a não ser por um motivo. Como a gente teve que fazer esse trajeto com o Google Street View, né, alguma coisa parecida, a gente percebeu a incompatibilidade da gente fazer um percurso de pedestre por uma via que é feita para carros, né? O Yellow Man lá, ele vai andando pelas vias dos carros. Então, como a gente se dividiu em três grupos, o meu grupo, por exemplo, colocou o Google em 3D, bem baixinho, e a gente foi fazendo, percorrendo esse caminho, né, ali pelo meio aqui do jardim, por 3D mesmo, não dava para fazer via terrestre mesmo. Esse foi um ponto negativo da gente conseguir fazer online, mas no final, assim, a gente fez esses mapas, né, cada grupo, então trouxe as percepções desse trajeto, que, assim, foi trazendo. Então, teve gente que trouxe o projeto original do Burle Marx para esse espaço, né? Então, teve coisas boas que a gente foi podendo buscar essas imagens online, né, na hora, fazendo esses mapas. Então, esse é o grupo 1. Aí, o grupo 2. Então, tinha gente de todos os, né, de vários estados do Brasil. E tinha gente de Brasília e muita gente que não nunca tinha feito esse trajeto, né? E um pouco antes, a gente tinha feito um pequeno trecho aí da nossa oficina. Era um relato de cada uma de nós, né, das três que estavam pilotando aí esses grupos, e a gente fez um relato de um percurso nosso em Brasília. Podia ser por esse caminho ou não, né? E no final, assim, a gente fez um mapa, né? Esse eu não tenho print, mas tinha um mapa das principais palavras-chaves desse nosso percurso. E uma das principais era o calor, né? Então, isso um pouco reverberou para esse mapa, e aí trouxe muito esse sol, né, escaldante aqui, e muito calor, pouca vegetação. E deixa eu ver o que é mais de interessante aqui. O meu grupo era o terceiro. Então, esse que nós fomos. Esse aqui é um resultado da minha fala, né? Porque na minha fala eu ia fazendo um trajeto aqui da Catedral à Torre, era um percurso contrário, e a minha única sombra era o viaduto, né? Então, por esse caminho aqui do pedestre, né, fui me lembrando desse trajeto que eu fiz há 20 anos atrás, e a única sombra era o viaduto e depois o outro viaduto e tal. E aí a gente, né, foi notando esses pontos de intersecção do pedestre, né, porque mesmo não havendo uma linha, né, um caminho para o pedestre ele vai forçando esse caminho, e há esses pontos de intersecção, né, vermelhinhos aqui, que a gente pensou, bom, poderiam ser nós importantes para fazer alguma coisa, alguma intervenção, alguma coisa que seria um local de encontro, né, um ponto importante para estar aqui nesse jardim. E aí, o final, a gente. Bom, fica essa imagem aqui, né? Essa imagem foi trazida por um dos arquitetos, que é o Central Park. Então, é a mesma disposição, mais ou menos, né? Lógico que não o mesmo clima, não o mesmo. Tudo é diferente, mas os edifícios e o grande vazio no meio é igual nas duas situações. E aí ele fez uma provocação, né? Um parque, um deserto, né? Aqui o Central Park todo verde,
E a gente não tem isso, né? Talvez o resgate do projeto original do Burle Marx poderia trazer isso. Talvez um outro grupo trouxe essa solução que foi feita agora no Anhangabaú, aqui em São Paulo, né? Trazendo essa água. Então, quem sabe essa água não levaria a água necessária ali para Brasília, né? Aqui, sombreamentos, né? Da Marquise do Ibirapuera. Aqui, um sombreamento bem diferente, todo colorido, né? Então, o que fica assim é mesmo essa cidade para pessoas, cidade para máquinas, né? Então, a gente fez essa provocação, né? Porque Brasília sempre é vista como uma cidade feita para os carros, e a gente queria fazer essa provocação tentando caminhar, né? Por um trajeto, né? Talvez insólito, mas fazer essa provocação para ver o que que as pessoas sentiriam. E a gente ficou bem feliz com o resultado no final. Não sei, eu acho que era isso. Depois a gente pode discutir mais sobre os resultados aqui e as provocações. Vou deixar aqui. Eu falei menos que 10 minutos, hein? Eu sou. Precisa? Falou muito menos do que 10 minutos. Muito Tinha ainda. menos? Não, foram Tinha, não, sete. não, teria muito tempo ainda se quisesse acrescentar. Eu esqueci de colocar logo no início, mas deu uns 2 minutinhos, então tinha uns 7 minutos ainda para falar. Pode Deixa eu falar. ver. Eu acho que. Então, uma experiência positiva, assim, a gente conseguiu fazer o virtual de uma forma que não ficasse, acho que, tão cansativo, né? Então, havia momentos de interação de duas pessoas. A gente foi num crescendo, a oficina foi num crescendo de tentar fazer com que as pessoas se enturmassem um pouco para elas irem tirando essa casca, né, da cebola. E então, o primeiro momento foi um pouco de interação em duplas, né, para a gente tentar romper essas barreiras. Para no final a gente conseguir abraçar e conseguir fazer esse mapa juntos. Eu acho que isso foi bacana para a gente chegar no final e conseguir conversar juntos, porque no começo todo mundo fica com a câmera fechada, né? Era a primeira oficina na hora do almoço, no, na quinta-feira, meio-dia, né? Primeiro a gente achou que não ia ninguém. Quando começou a chegar a gente falou: Nossa, tem gente! As pessoas vêm, né? Então foi uma grata surpresa fazer e deu tudo. Se fez parte de alguma disciplina? Não, Luciana, não fez. Não fez. Na verdade, eu, a Vans e a Isabela, que conduzimos a oficina com a coordenação da Volia, a gente tem um grupo, né? Então a gente sempre, como nós temos temas de pesquisa em comum, a gente procura sempre escrever coisas em conjunto, fazer esses eventos em conjunto, mas ainda não é motivo de uma disciplina. A gente pretende fazer algum tópico especial, alguma coisa nesse sentido. É isso. Muito obrigada. É realmente um assunto que dá vontade de ficar conversando sobre, né? Porque caminhar em Brasília é uma experiência muito paradoxal, eu diria, né? Mas a gente vai conversar depois sobre isso, então acho que vamos ter tempo para debater um pouco. Então vamos passar para a próxima. Muito obrigada, Tati, por sua apresentação. Agora vamos passar para a oficina 4, Património Cultural, Direito à Cidade e Inventário Participativo, com a apresentação e coordenação da Mariana Quini da Silva Nito. Mariana, por favor. Olá, bom dia a todos. Eu coordenei a oficina, mas foi mais para cumprir algumas formalidades, né, do evento, que precisa ter um coordenador, mas essa oficina eu fiz junto com o Jaime, que está aqui também, a Ana Soída também, e o João Demarche, que é historiador e se reuniu aos arquitetos para a gente pensar juntos também. Essa oficina, ela vem. Oi, Ana, bom dia.
Ela vem da prática da REPEP, a Rede Paulista de Educação Patrimonial, que surge de um projeto de pesquisa em extensão que foi vinculado à Faculdade de Geografia, sob coordenação da professora Simone Sifone, aqui da USP também, e que depois de uns 2, 3 anos ganhou um corpo fora da universidade. Então, a gente tem esse vínculo para pensar, né, quais são esses diferentes profissionais que atuam no campo do patrimônio cultural e que também pensam as ações educativas, né? Então, a gente pensa como a gente pode reunir esses diferentes profissionais, campos do conhecimento também, para discutir educação patrimonial e para pensar também ações junto com os movimentos sociais aqui em São Paulo. Então, uma das nossas experiências foi justamente o inventário participativo do Minhocão contra a gentrificação, né, que teve a intenção de pensar patrimônios, reunir alguns dados e informações das pessoas que moram no entorno da região do Minhocão, que é um viaduto que liga a região central com a região oeste aqui em São Paulo, que tem cerca de 3,5 km, e que tem uma série de intervenções urbanas sendo pensadas para esse espaço, né? Seja a transformação dessa via elevada num parque e também na sua completa demolição. Então, a partir de 2014, algumas pessoas da sociedade civil procuram a REPEP para pensar o que a gente pode produzir sobre aquele espaço, porque, afinal, existe uma população que ocupou aquele lugar, principalmente por conta de uma desvalorização imobiliária que ocorreu a partir da década de 70, quando o viaduto foi construído, o que possibilitou que muitas pessoas fossem morar no centro por conta desses aluguéis baixos, né? Então, a gente estava com esse foco de pensar como um patrimônio, né, como uma população que mora quase 50 anos ali naquele espaço, o que foi produzido também, né, e pensar como esse patrimônio poderia ser reinserido e discutido junto a esses processos urbanos. Eu vou compartilhar aqui a tela. Só se der alguma coisa errada, vocês me avisem também. Para falar um pouco mais da oficina, né? Eu falei um pouco dessa origem, do que foi o projeto, e a oficina foi pensada justamente nesse princípio. Então, teve o objetivo de refletir sobre a valorização de outros patrimônios possíveis na cidade a partir dessa abordagem de inventário participativo. A gente acabou reformulando bastante a oficina, porque inicialmente a gente tinha pensado numa abordagem de 8 horas, a gente está acostumado a fazer outras oficinas também com diferentes cargas horárias, e daí pensar ela em 2 horas e ainda no formato online trouxe mais desafios para a gente. Então, a gente começou com uma apresentação geral, a gente preferiu fazer apresentações individuais para todo o grupo também, então a gente dedicou um tempo na oficina para isso, entendendo que não é um desperdício de tempo, mas também um jeito da gente criar afinidades com um e com outra pessoa e poder conhecer melhor o grupo como um todo. Num segundo momento, a gente apresentou o inventário participativo do Minhocão, que foi essa experiência, o que estava provocando, e apresentando um pouco melhor do que eu falei aqui para vocês também, que foi muito rápido. E um terceiro momento que a gente pensou, a gente chamou de itinerários formativos, porque a gente trabalha na área da educação também, vem esses nomes que vão surgindo nos currículos, seja das universidades ou das escolas. E a gente, como tínhamos 4 pessoas que estavam ministrando a oficina, a gente pensou que a gente poderia dividir o grupo e que as pessoas em pequenos grupos pudessem transitar nesses itinerários formativos. E daí pensando não só o método, né, que a gente usou de inventário participativo, mas o que a abordagem de inventário também ela permite renovar dentro do campo. Então, esses quatro itinerários seriam o inventário, né, que é pensar qual é a diferença de um inventário participativo da abordagem de inventariar que já existe, por exemplo, dentro dos estudos da própria arquitetura, né, e do urbanismo. Então, pensar a relação entre objeto, sujeito, identificação de atores e a proposta de construção coletiva.
Depois, um que estaria voltado ao campo, que é o nome que está aqui, mas é o trabalho de campo, né? O que muda nesse trabalho de campo? Quais são essas abordagens que podem ser feitas dentro do campo para pensar e construir esse patrimônio, né? Pensar essas relações que estão colocadas no próprio território também. Um terceiro momento, que seria a criação de diálogos, né? Pensar o processo de escuta e da própria história oral também. E depois, a própria noção de patrimônio, né? Quais são essas bases teóricas que a gente se fundamenta para pensar essa abordagem de inventário participativo e de uma compreensão do patrimônio como um direito social também, né? O que, que implica essas questões na atualidade. E daí, só para trazer para vocês, os itinerários formativos, eles não funcionaram, a gente teve um problema técnico na hora da oficina, a gente não conseguia de jeito nenhum dividir as salas, então essa interação que a gente queria fazer com os pequenos grupos não rolou. Depois a gente até conversou com o pessoal do apoio, as meninas da UNB, então aqui acho que nem a Sara também, a gente estava tentando na hora e tentando também não deixar um clima chato durante a oficina, mas não funcionou, a gente tentou e parece que tinha uma pré-configuração da sala da oficina anterior e daí por isso que não estava funcionando. No fim, a gente acabou, cada um apresentou para todo mundo, então esse espaço de troca, de diálogo e de interação que a gente queria construir durante a oficina foi bastante prejudicado. E isso surge também nas respostas que a gente teve, a gente mandou um formulário de avaliação, que foi muito interessante também, e o que eu estou compartilhando com vocês aqui é uma dessas questões, né? A gente teve cerca de 20 participantes na oficina, mais ou menos umas 14 pessoas responderam esse questionário, e eu trago algumas respostas para vocês, para a gente compartilhar e pensar juntos também sobre futuras oficinas. Então, essa que eu estou compartilhando o que cada um achou das reflexões e da bibliografia apresentada na oficina. Em geral, são avaliações bastante positivas, porque realmente essa abordagem de inventário participativo, da forma de pensar um patrimônio que não gere, né, mais injustiças sociais, que não seja valorado apenas pela questão hegemônica, né, que parta de um princípio de um patrimônio social também. Então, vou destacar um aqui que eu acho muito interessante, que coloca, né, achei muito importante a colocação da urgência de maior participação social dentro da definição do patrimônio cultural. E aqui, para não me estender, uma outra pergunta que a gente fez: quais são as temáticas que mais te interessaram, que foram abordadas também? Tem esse gráfico, né? Inventário participativo, participação social, patrimônio e cidade, patrimônio como direito social, como as mais relevantes do ponto de vista dos participantes. E o que eu achei muito curioso é que o próprio tema do patrimônio cultural e da educação patrimonial, elas foram as menos, né, e os métodos de pesquisa foram as menos votadas, mas para mim, como ministrante da oficina, eu acredito que sejam as mais importantes para a gente pensar, né, essa abordagem. Então, é legal também ter essas respostas para a gente poder refletir para as futuras oficinas e também para as nossas práticas na pesquisa e na extensão. E, por fim, né, um espaço aberto para críticas, mas reforçando, né, essa questão das ferramentas participativas online, que a gente ainda está aprendendo, né? Apesar de já estar há quase um ano remotos, mas eu acho que ainda é um desafio, principalmente pensando na participação social. Acho que as oficinas a gente quer cada vez mais ser interativo, conhecer mais os outros, mas a gente sabe que isso demora, que tem um certo tempo, e que realmente 2 horas é muito difícil a gente conseguir estabelecer um vínculo maior com as pessoas, e que com certeza, se a gente estivesse na UNB junto com o pessoal ali naquele corredor, né, ia ser uma outra troca, e o que a gente esperava, talvez. A gente criou bastante expectativas quando estava pensando nessa oficina, e daí esse modo online ele foi podando a gente um pouquinho, mas eu acho que a oficina ajudou a contribuir bastante com essa relação de pensar um outro patrimônio possível, né, que parta a partir da ideia de democratização de um patrimônio, né, e
pensar também o uso de inventários participativos que existe, né, um método específico que tem um carimbo do IPHAN. Então, quando a gente pensa também na importância das instituições hoje do que significou também, né, esses aportes a partir dos anos 2000, que investiram bastante na participação social, que cada vez mais tem sido sufocados nesses dias, né, para a gente colocar assim. Mas justamente eu acho que como arquiteta, né, e daí talvez o Jaime e a Ana possam depois contribuir com esse depoimento também, é justamente a partir de um princípio de repensar a nossa própria prática enquanto arquitetos especialistas dentro da academia e o quanto a gente pode aprender com os movimentos sociais e construir coisas juntos, né, seja pela luta do direito à cidade ou também de um patrimônio mais justo. É isso, gente. Obrigada. Muito obrigada, Mariana. Ainda tinha uns quatro minutinhos para os 15 minutos, né? Eu sei que todo mundo se preparou para os 10, então se você quiser complementar alguma coisa, como a gente ainda está à partida só com as três apresentações, acho que pode, tá? Fica à vontade. Jaime, Ana, eu falei bastante, eu não sei se vocês querem contribuir com alguma coisa, alguma reflexão sobre a oficina. Acho que é isso, gente. A Mari falou bastante bem sobre como aconteceu. Acho que a gente pode conversar no debate depois. Eu fiquei com algumas perguntas também, né? Acho que a gente pode trocar um pouco depois. Tá ótimo, então. Muito obrigada. Então, eu acho que não entraram participantes, mas então da Oficina 6 continuamos sem apresentante, certo? Sem representante. Tá, então vamos passar para a Eneida de Almeida com a Oficina 13, Caminhar, Mapear, Habitar como Processos Colaborativos. Eu acabei não falando há pouco, mas eu estou contando aqui os 10 minutinhos mais 5, então fica à vontade. Não preciso avisar, eu acho, a gente está com bastante tempo, mas eu aviso quando terminar os 15, tá bom? Por favor, obrigada. Bem, muito obrigada. Bom dia a todas. Todos, eu sou Eneida de Almeida e, assim, fizemos essa oficina, Maria Carolina Maziveiro e eu também. Estou oficialmente como coordenadora, mas somos parceiras de oficinas, não é essa a primeira que a gente faz, é a segunda de caminhada virtual. As demais foram em ocasiões da Jornada do Patrimônio, foi ali que começou. Então, nossa apresentação de Carolina Maziveiro, que é professora da Universidade Federal do Paraná, e eu, professora da Universidade de São Judas, em São Paulo, fizemos, antes de falar propriamente da oficina que nós estamos propondo aqui para o Sertanampar de Brasília, fizemos uma breve apresentação das demais oficinas que se realizaram com caminhadas e registros presenciais para que as pessoas conhecessem esse processo, os procedimentos, quando eles são desse contato com a cidade, né? Com a cidade real. E ali, então, a gente descreveu rapidamente algumas delas, né? Eram várias situações, com objetivos muito próximos, com procedimentos metodológicos também parecidos, mas que variavam, né? De acordo com os locais em que aconteciam, com as dinâmicas também enfrentadas pelo próprio perfil dos participantes, né? E isso é interessante a gente falar, porque ela depende dessa interação, dessa interlocução com quem participa, né? Naquelas outras oficinas, Jornada do Patrimônio, Bienal, 11ª Bienal de Arquitetura de São Paulo, em 2018, uma oficina que durou uma semana no Sesc do Carmo, em São Paulo. Então, eram diferentes durações, 2 dias, 1 dia, né? E esse que durou 5 dias, a bem dizer, né? De segunda a sexta. Então, tivemos ocasião de experimentar várias, né, situações
Participavam com a gente também Márcia Benevento, professora da São Judas, Mackenzie, naquela ocasião, e que é alguém que tem uma experiência ligada ao teatro e colaborou com Flávio Império, com Lina Bobardi, e Márcia trazia para a gente essa relação corporal, consciência corporal, essa possibilidade de interação entre as pessoas do grupo antes de sair para caminhar. Então, essa relação corpo-espaço e interação com as pessoas era fundamental, uma parte de sensibilização que a Márcia trazia. Ângela de Cessa, que era outra parceira, né, oficineira, ela é fotógrafa e professora da PUC de São Paulo e trazia o olhar de quem media, né, a observação através desse instrumento, a máquina fotográfica. Era também outra percepção, né, de registro, de observação, de tempo, de condições, nuances desse ambiente, né, que está sendo observado e que pretende ser mapeado. Enfim, nessa condição estávamos pela metade, Maria Carolina Mazibeiro e eu, e então, depois de falar brevemente dessa experiência, né, de contato com o tecido vivo da cidade, a gente passa então a explicar que adaptações eram essas, porque ela tinha sido também inicialmente prevista para acontecer ali no campus, né, de Brasília. A gente pensou numa caminhada ali por perto das instalações onde ocorresse o evento. Com a mudança para o formato remoto, a gente já mudou de território. Então, vamos para a cidade Brasília e pensamos na plataforma rodoviária, projeto do Lúcio Costa, pensando como um ponto nevrálgico da cidade, de uma representatividade simbólica e, do ponto de vista arquitetônico, essa infraestrutura urbana. Obra arquitetônica e infraestrutura urbana ao mesmo tempo, que possibilitava para a gente essa, desvendar outras possibilidades de leitura, né? As múltiplas camadas, como a gente fala, né? Que estão presentes na cidade, que muitas vezes estão ocultas ou estão, de certo modo, às vezes apagadas, menos visíveis. Ali se apresentava também como as múltiplas camadas, não metaforicamente falando, mas esses vários níveis da estrutura, em essa condição topográfica, né, curiosa, dos níveis da arquitetura, da estrutura, que eu acho que, assim, imaginávamos que se oferecia como um território rico para essas observações, né? Então, falando um pouco, né, as nossas referências, elas eram muito bases de reflexão para provocar a discussão, né? Então, trabalhamos em várias delas com Michel de Certeau como referência, e aí eram as oficinas da cidade metafórica, né? E essa espécie de alternância entre a visão mais distante, né, da cidade planejada e a visão da torre apartada do cotidiano e o caminhar, o caminhante, o cidadão ordinário, essa outra percepção de embate concreto com a cidade. Aqui, o piano Toledo Bezerra de Menezes é nossa referência também, né? Dessa fusão de patrimônio material e imaterial, dessa percepção do quanto é importante colocar o cidadão e o habitante no centro dessa discussão, né? Muitas das questões que Mariana falou da oficina que ela, Jaime e Ana, né, realizaram, elas têm diálogo com essa nossa compreensão. Eu mesma já participei de oficinas que eles ministraram, né, Mariana, o João e a Simone Cipone, no SESC, né,
e que havia toda uma discussão teórica e um exercício ali também de ida ao território, né, essa aproximação com o território. Então, a gente tem conversas aí, há afinidades e há compreensões também afins, né? E o que eu colocaria, né, antes de falar da oficina propriamente dita, a parceria minha e da Carol é como se ela possibilitasse uma sobreposição ou complementação de abordagens, na medida que Carol está muito ligada à pesquisa no campo do planejamento urbano, né? E então fontes como Henri Lefebvre, né? E essa percepção de espaço, do direito à cidade, da produção do espaço como sobreposição também, né, de percepções distintas, mas justapostas, entrelaçadas, de espaço percebido, espaço concebido, espaço vivido, para pensar numa apropriação de um espaço social, né, em que há essa construção entrelaçada. E a minha percepção, então, estudo, investigação do campo do patrimônio, pensando também nessa visão alargada, né, que busca exercitar experiências de educação patrimonial também como processo participativo, baseada sempre nessa construção de um conhecimento, né, ou um conhecimento em construção que articula saberes distintos, uma visão multidisciplinar, e que se instaura nesses momentos, né, de realização das oficinas com esse diálogo com os participantes, né? Então, ao final, porque a gente colhe então, mapeamentos que são subjetivos, que são de diferentes sujeitos, né, e que depois são combinados num amálgama ou numa sobreposição ou numa perspectiva de diálogo, né? E isso dá, então, múltiplas camadas de sentido, apreensões que são múltiplas também, né? O que eu posso dizer, né, do processo, do ponto de vista técnico, que eu acho que interessa também. Como a gente adaptou? A gente usou as ferramentas do Google, né? Como todo mundo, a maioria. Mas eram o Google Maps, o Google Street View e My Maps. Essa plataforma My Maps, ela é muito fácil de ser utilizada e ela permite isso, o registro de várias camadas e a marcação de pins, né? Então, esses participantes tinham várias guias abertas do Google, né? O Maps, que tem essa visão aérea, o Street View, que permite, de alguma maneira, circular essa caminhada em uma perspectiva de o pé no chão, né, do território, e o My Maps, que era a base de registro. Então, a gente construiu e compartilhou várias bases, né, limpas do My Maps, e os participantes iam registrando camadas com os seus nomes. A gente sabe que o My Maps permite 7 camadas, então a gente teve 3 bases, né, para dar a chance de que os participantes pudessem ter essa sobreposição de camadas. E o que a gente assinalava ou o que foi chamado a atenção? Olha, os registros, é importante que permite inserção de dados, então vocês fazem a marcação e inserem dados, fotos, reportagens, textos, o que vocês acharem conveniente, né, para caracterizar esse espaço, para explicar o porquê do registro, identificando essas referências vinculadas não só à qualidade do espaço físico, dimensão, escala, gabarito, textura e cores que os arquitetos, né, apreendem de forma mais imediata, mas também colhendo pistas ou evidências do grau e da qualidade de interação das pessoas com o espaço. E, assim, as imagens, elas não são
a produção mais rica desse material, porque a gente teve pouco tempo e as pessoas tiveram algum tempo, demos meia hora para esse passeio virtual, né? Mas de início eles tiveram que se familiarizar com a base. A maioria não conhecia o MyMaps. É muito fácil, mas tem que ter um tempo, sim, né? Às vezes 5, 8 minutos, não sei, até ter essa condição, navegar, juntar as coisas. Então, de qualquer modo, o registro somado à fala, porque eu acho que é interessante também a gente pensar nessa sobreposição e cruzamento dos vários tipos de registro, né? Assim como a gente fala das múltiplas camadas, visões, de percepção, também os registros, né? O registro visual, o registro fotográfico, o registro oral, o registro escrito. Essa combinação dos vários registros dão a riqueza que é o que a gente está procurando, né? De percepção, de compreensão do território urbano. E então a gente procurou explorar essas leituras sensíveis, né, da realidade como possibilidade, como suporte para a projetação. Então esses mapeamentos também para a gente são possibilidades de ter outros elementos além daqueles mais convencionais que os arquitetos utilizam para levantamento dos espaços arquitetônicos e urbanos para fazer seus projetos. Então, a gente trabalha nessa ótica, né, da observação do existente, do pré-existente, da atribuição de valor, mas também da perspectiva de transformação. Uma transformação que não ignora, que não cancela, que não apague, né? Referência significativa, que a cidade é esse organismo em movimento. Então, foi mais ou menos isso que a gente procurou destacar na oficina. Obrigada. Muito obrigada, Ineida. Eu acabei de ser avisada aqui pelo Caio, que o coordenador da oficina 6, que ele vai poder entrar só mais tarde, porque ele está participando de outra sessão. Então, eu acho que a gente pode dar início à conversa, ao debate, e quando ele entrar, se ele conseguir entrar, a gente abre um espaço para ele poder fazer a apresentação e contribuir o debate, não é? Então, muito obrigada a todos. Eu acho que, assim, é realmente muito rico escutar estes depoimentos e eu acho fantástico nós estarmos neste ponto de discutir não só a extensão como uma parte tão importante do ensino e do pensar a arquitetura, mas também estarmos discutindo como a extensão também se enquadra no contexto que nós estamos vivendo de pandemia e de não podermos estar no lugar, nos lugares, conversando presencialmente e pessoalmente. Eu acredito, não sei vocês, a minha experiência foi quando começámos há um ano atrás o confinamento, era de que as nossas práticas de extensão elas não iam poder acontecer e ficámos assim, meu Deus, não vai ser possível continuar. E acho que é uma experiência riquíssima percebermos como tudo na vida nós nos adaptamos, mas como a extensão ela não encerra o papel dela só no sair da sala de aula para a rua, né? Nós temos muito mais do que isso para fazer e os vossos relatos comprovam isso. Então, assim, eu fui acompanhando, ainda não surgiram perguntas, eu acredito que elas vão surgir, vamos deixar uma rodada para perguntas, mas eu queria deixar já assim um ponto de discussão, se vocês quiserem, claro, comentar depois, qualquer um dos apresentantes, dos apresentadores, sobre primeiro, né, como estas práticas que vocês trazem, elas contribuem para uma efetiva mudança, ou uma mudança assim, dentro do mainstream, se eu puder dizer, né? Uma efetiva mudança para uma perspectiva de ensino e pesquisa que se vincula às pessoas, aos lugares, a novas trocas, a escutar efetivamente a sociedade e trabalhar com a sociedade
de uma forma geral. Então, como é que isto, estas práticas, elas transformam a nossa forma de ensinar e a nossa forma de aprender e pesquisar, né? Não, não aquele sentido de como o Paulo Freire fala, né? De a extensão não só como o braço, né? Que se estende para fora, mas que dialoga, não é? Então, como isso muda na nossa prática de ensino e de pesquisa, naturalmente, ou seja, como existe uma produção de conhecimento, né, muito importante para isso, e como ela está adequada também aos nossos contextos atuais de pandemia. Né? Todos vocês vivenciaram desafios ao transformar a oficina em digital, em um espaço em que não nos podemos deslocar aos lugares, mas todos conseguiram ressignificar e tirar experiências positivas. Então, eu acho que é muito importante. É, para mim seria é o ponto crucial desta discussão, né? Como manter essa atividade. Enfim, não vou falar mais, quero escutar vocês todos, então vamos deixar livre para quem quiser começar a falar, por favor. E quem quiser ir colocando perguntas, pode colocar aqui no chat ou pedir para falar e nós vamos, eu posso ir lendo ou dando para as pessoas que estão assistindo falar, tá bom? Obrigada. Quem quiser começar, fica à vontade. Deixa eu... quando a gente terminou a oficina, e logo em seguida eu participei, no dia seguinte eu participei de outra sobre praças e a criança, que foi muito bacana também. A gente estava num ambiente restrito, né, de na maioria nós somos profissionais da área, né, arquitetos, engenheiros, mas me fez pensar que esse dispositivo eletrônico, talvez ele seja não seja tão, uma barreira tão grande para a gente chegar ao leigo, né? Então, pensei que talvez a gente tenha formatos mais facilitadores para que a gente consiga chegar materiais e informações às pessoas leigas e trazer elas para essa conversa, né? Porque às vezes, pensando em conselhos participativos de bairro, coisas assim, às vezes o deslocamento é muito difícil e tal, e as pessoas, muitas não vão, não participam. Então, olha que facilidade, né? Que essa pandemia nos trouxe, né? No final das contas, né? Então, a gente pode, de repente, trazer... O meu intuito de fazer essa oficina da praça era porque a gente está pensando na escola da minha filha em trabalhar uma praça perto lá da escola, e a gente quer a participação dos moradores vizinhos e tal, e a gente estava nessa dúvida, né? Ai, como chegar perto, né? Não sei o quê. Então, quem sabe aqui, né, numa telinha assim, a gente consiga falar com os moradores e é complicado. No final das contas, eu acho que a gente pode ter muitos ganhos, né, com isso. A gente não vai ter o ganho do presencial, que eu acho que é infelizmente, mas, enfim, a gente pode abrir braços, né, essa extensão. Só de pensar que agora você pode chegar e fazer uma oficina dessa não sei aonde, participar de uma aula não sei aonde, né? Poxa, que extensão da extensão essa, né? Vou ver se entraram aqui na aula vizinha aqui, minha filha. Tati, eu acho que sim. Há possibilidades que se abriram que talvez a gente não supusesse, Vânia também já colocou isso, né? Essa possibilidade que ela assim, se revela como... sim, então não vão ser impedidos, não vamos ser impedidos de fazer, né, atividades de extensão. Esse contato com o território, de alguma maneira, é possibilitado, mas eu acho que a gente não tem que se iludir muito, a gente deve sim se apropriar disso, aproveitar, porque não temos outras possibilidades nesse momento, e eu acho que é importante que a gente fale isso, porque a gente vive um drama, né? Uma tragédia,
justamente pela falta de consciência, né? Como se as pessoas não percebessem a dimensão assim, do colapso que a gente está vivendo. Então, temos que ficar, né, em distanciamento. Porque muitas vezes meus alunos perguntam, mas eu poderia ir, mas eu me precavenho, mas... Porque se a gente começa a ceder essa, né, essas restrições, é como se a gente perdesse também condições. Né? E a grande parte das pessoas, algumas não têm outra possibilidade, porque a gente tem que entender isso também. Mas quem tem a possibilidade de ficar em distanciamento, né, nesse momento, deve fazê-lo. E aí, o fato de não inviabilizar, eu acho que é o que a gente tem que comemorar. Mas não substitui completamente, né? Eu sei que você não quis dizer, né, isso. Não substitui de fato, não substitui também o contato físico. A interlocução com as pessoas, ela fica limitada, de certo modo. Então, se abre uma possibilidade, mas outras tantas se restringiram, né? E, assim, isso eu digo porque é importante que a gente tenha essa consciência, tirar o melhor proveito, mas também perceber que em condições, alguns quesitos, essa nossa experiência e essa troca, né? Contato com o território, contato entre pessoas, diálogo entre pessoas, fica limitado, sim, com os meios digitais. Acho que eu concordo com a Enenda, estava pensando um pouco a partir das falas, o quanto do ponto de vista da participação social, né, é difícil da gente criar vínculos online, olhar no olho da pessoa, né, e acho que não tem nada que vá substituir isso. Existem outras formas, né? Acho que essas plataformas interativas, elas são muito interessantes também, mas pensar o quanto, às vezes, as interações, elas são excessivas, às vezes eu falo, não aguento mais assistir live, não aguento mais responder questionário, porque a gente, né, a gente tenta criar vínculos, mas às vezes também a gente se sobrecarrega dentro das telas, e acho que isso acontece com todo mundo, então pensar... que a internet é um mundo enorme, né, que existem muitas possibilidades, mas a gente ainda, isso eu falo do meu ponto de vista, eu ainda não sei como eu crio vínculos mais fortes com as pessoas, né, porque até durante a oficina a gente estava falando com mais da metade de pessoas com a câmera desligada, e uma parte dos nossos vínculos é com toque, é com olhar, e isso a gente é muito privado nessas telas que a gente vive, então... A gente ainda tem que aprender a como superar essas relações também, mas não que não dê para construir outras relações, né? Na Repep a gente fez umas lives e a gente conversou com bastante gente do Sul e do Pará também. A gente tinha, talvez numa reunião nossa, com certeza a gente não ia conseguir fazer dessa forma, né? A gente fez uma outra oficina de... mais ou menos dentro dessa mesma temática de inventário participativo e direito à cidade. E a gente teve pessoas até de fora do Brasil participando, então foi uma troca, né? Pensar esses diferentes territórios e os patrimônios também, né? O quanto é interessante a gente conversar junto com as pessoas nesse sentido. Mas a Luciana está falando aqui no chat também, nada substitui o contato presencial, né? A gente tem que entender, obviamente, que é uma situação urgente, né? Que não é por acaso que a gente está aqui, mas a gente vai fazendo as adaptações também. Acho que todas as oficinas, né, tiveram que se transformar bastante, fazer tudo em 2 horas é um desafio, mas foi interessante pensar justamente no que a Vânia colocou aqui, o quanto a gente aprende também, né, durante todos esses processos. Acho que não teve uma oficina, por mais que elas tivessem temas parecidos, né, falando de inventário participativo, não teve uma oficina que eu não aprendi alguma coisa, né, eu como ministrante da oficina também, nas trocas que a gente faz com os participantes, com os estudantes, e acho que com certeza pensar a extensão, né, acho que a extensão, mesmo na forma mais clássica, ela já muda alguma coisa da própria forma como a gente produz pesquisa e como a gente atua enquanto profissional, né? Então,
vejo a extensão como uma das coisas mais positivas e que eu posso aprender, né, de outras formas também, né, dentro, isso pensando nos anos da graduação, com certeza é uma parte fundamental para o ensino. E eu acho que o pessoal da outra, não sei, entrou um pessoal novo aqui, não sei se é o pessoal da oficina 6, que não estava aqui com a gente antes. Eu queria fazer uma pergunta para a Tati, será que eu posso? Claro, óbvio. No início, você tinha, eu não sei se eu perdi também da sua fala, você apresentou os mapas que foram os resultados das interações, né? Esses mapas vocês já deram para o pessoal ir interagindo ou foi uma construção no momento também? Tinha base só com as linhas pretas, sabe? Então, a gente já montou o Jamboard board com essa base das linhas pretas, e as linhas pretas, elas continham como linha única tanto os percursos de pedestres como os de carro. Então, não tinha essa definição de onde é percurso de pedestre, onde é de carro, era só por uma linha única, e era só uma base, assim. Porque aí... né, ficava perdido cada um fazer uma... Ia tomar tempo, né? Na oficina que tinha pouco tempo. Então, pelo menos, a gente fez esse mapa e aí as pessoas foram jogando as imagens. Eu, já complementando também, eu achei muito interessante, Tati, a questão das pessoas poderem colocar imagens que no presencial nós não poderíamos fazer isso. Então, como a Eneida estava colocando, obviamente, né, que nós queríamos todos estar fazendo dentro do formato presencial e no formato desejado, mas essas pequenas coisas são surpresas positivas, assim. Por exemplo, pular o projeto do Burle Marx, no, né, assim, ao trazer aquela imagem logo na apresentação junto com o Central Park, né? E outra coisa muito interessante que você colocou, e eu achei interessante porque eu trabalho muito com as ferramentas do Google também, e já trabalhava antes em pesquisa com isso, e realmente, né, nós temos poucos lugares onde a perspectiva do pedestre é colocada no Google Street View. Então, por exemplo, eu trabalho muito com áreas informais de favela, áreas históricas em Portugal, e nesses lugares já vai aparecendo a perspectiva do pedestre, lá na gravação com mochilinha, e a gente consegue andar pelas escadarias, pelos becos, etc. Mas na cidade tradicional, não. Muito menos, na tradicional não, na cidade comum, digamos assim, não. Muito menos Brasília, que tem uma realidade tão árida, principalmente nas áreas que vocês trouxeram, né? Naquela zona da torre à catedral. Eu gosto muito da torre de TV pelo comércio que tem lá, e assim, é terrível andar da rodoviária até à torre de TV. Não sei quem já teve essa experiência, mas eu moro aqui há 7 anos já, e no princípio andava muito de transporte público e tentava caminhar pela cidade, e é um desafio a sombra, né? A gente não tem sombra, a gente quase que morre caminhando, né? Então, e com esse exercício do caminhar, eu fiquei pensando, escutando principalmente a sua apresentação e a da Eneida, né? Como esse exercício do caminhar, ele nos aproxima da discussão da arquitetura e do urbanismo, né? Como isso é essencial para nós pensarmos o espaço e é como se fosse, acho que uma de vocês colocou, né? É como se fosse uma linguagem que nos aproxima da sociedade, em vez de ficarmos naquela lógica dos nossos códigos de arquitetura e urbanismo, é muito fácil caminhar com alguém pela esplanada ou por qualquer outro lugar, de qualquer outra cidade, e ver os potenciais e os problemas que existem ali. Então, meio que se cria uma linguagem comum, porque somos todos caminhantes, somos todos cidadãos, e isso é muito, muito interessante. A gente teve aqui em Brasília uma experiência de James Walk, algumas, na verdade, experiências de James Walk, e era fabuloso juntar crianças, juntar membros da sociedade, juntar profissionais, professores, alunos, e discutir a cidade assim. Então,
É muito interessante, sem dúvida. Eu acabei de ver aqui que o Félix Aragão entrou e ele vai fazer a apresentação no lugar do Frederico, da Oficina 6. Bom dia, Félix. Eu não sei, só para a gente poder assim, encerrar este bloco, para não cortar, eu não sei se vocês queriam colocar alguma coisa, e aí a gente tenta dar uma pausa nesta discussão que estávamos começando e escutamos a apresentação do Félix. Mas só para não cortar já, se alguma das pessoas anteriores quer colocar alguma coisa, a gente encerra e depois dá o espaço para o Félix fazer a sua apresentação. Bom dia, Félix. Bom dia. Vocês estão me ouvindo bem? Sim. Estamos sim. Eu mesmo estou caindo de paraquedas aqui, porque eu sou membro da minha oficina, que eu fiz junto com o meu orientador, Frederico. Sim. E eu não sei bem aí como... Eu devo começar, mas eu acredito que eu devo fazer uma síntese do que foi, não é isso? É, você pode fazer uma síntese e depois a gente continua a discussão em grupo, tá. Vamos fazendo perguntas, tá bom? A oficina se baseou na disciplina de... Desculpa interromper você, só para lembrar que são 10 minutinhos e nós estamos dando mais uns 5 de tá. Espaço, porque temos tempo, tá? Eu aviso quando terminar os 15, tá? Então, a oficina, eu sou mestrando da Universidade Federal de Minas Gerais, Escola de Arquitetura, e a oficina se baseou na pesquisa e na disciplina que o meu orientador ministra ao longo dos últimos 8 anos de conservação e proteção, né, em patrimônio cultural. E tem como objeto dessa disciplina, que a gente chama isso da Faculdade de Perplex, né, um projeto específico, né, que se dá ao longo de 3 meses, ruínas científicas, que estão localizadas aqui na região metropolitana de Belo Horizonte. Essas ruínas, elas são parte do complexo de exploração do ouro do século XVII, início do século XVIII, tem um sistema construtivo todo de pedra, lítico, cantarias, e a gente leva os alunos para, em loco, né, quando é possível, para desenvolver um projeto de intervenção em patrimônio natural, né, e cultural também edificado. Então, ao longo da oficina, a gente supor, né, como a disciplina ocorre, como a disciplina se dá, e as dificuldades que a gente, que ele, né, passou para mim as informações, as dificuldades que ele enfrentou ao propor essa disciplina, por se tratar de ruínas, e tudo isso abriu várias questões para se discutir arquiteturas, para se discutir intervenções, o pré-existente, e durante a oficina a gente apresenta essa parte teórica, e na sequência a gente mostra o lugar através de imagens, e os projetos dos alunos. Houve um feedback muito positivo, né? Recebemos 3 e-mails de professores de outras faculdades, da Unicamp e do Rio Grande do Sul, interessados em saber mais sobre essa disciplina. Ela faz parte também... Do programa de pós-graduação interdisciplinar da Escola de Arquitetura, que se chama Ambiente Construído e Patrimônio Sustentável. E ficamos muito felizes assim, com o resultado e com o feedback da disciplina. A única assim, crítica que eu teria que assim, deixar um pouco a desejar é porque, na hora das comunicações assim, com a organização do ENAPARC, apenas o Fred recebia os e-mails sobre as oficinas. E como assim? Vocês bem sabem, grande parte das oficinas, os membros que fazem as oficinas, né? Pelo menos a minha aconteceu dessa forma, né? Eu fiz a oficina e passei para ele. E a gente estava, tipo, há um dia de começar a ENAPARC e eu não sabia, assim, a logística, como estava se formando as oficinas, eu não sabia dos encontros. Então,
Então, eu acho assim, que para um próximo momento, eu acredito que se as oficinas da Amêndoa, eu acho interessante eles serem comunicados também dos andamentos das oficinas. Inclusive, eu até comentei isso em uma reunião online no final de janeiro com o Ricardo, que estava previsando. Mas é isso, eu acho que a gente está se moldando nessas, né, novas plataformas e faz parte desse processo. Mas estou muito feliz com o evento e acredito que o CG tenha contribuído aqui para você. Obrigado. Muito obrigado, Félix. Então, você também falou dentro, super dentro do tempo, nós ficamos com mais tempo para conversar. Então, acho que agora é o caso de abrir de novo para as trocas. Então, sintam-se à vontade. Nós estamos tão pouquinhos aqui que eu acho que não precisa de grande gestão de ordem de fala, mas se alguém quiser ficar em espera, pode se identificar logo que eu anoto aqui. Mas por favor, fiquem à vontade para introduzir, continuar a discussão. Vamos lá, sim. Acho que eu posso só ler aqui o comentário, acho que foi o único que a Luciana colocou. Muito interessantes as três abordagens que tinham sido antes da apresentação agora que tivemos. Tivemos que nos adaptar a essa nova fase, a essa nova realidade virtual, e temos conseguido responder com criatividade e empenho a esses desafios. Parabéns a todos. E ela disse, nada substitui o contato presencial, com certeza. Então, por favor. Vânia, assim, dando continuidade àquela tua provocação, né, tua pergunta inicial, como é que a extensão para cada um de vocês propiciou uma outra forma de encarar o ensino, a pesquisa, né? Eu, assim, não cheguei a falar exatamente disso, porque a gente estava falando mais das questões, né, das adaptações a esses formatos digitais, mas eu acho que é essa condição da extensão que nos dá a chance de extrapolar uma condição de reflexão mais abstrata, de fundamentação teórica, que é fundamental, mas essa aplicação, né, dessas referências, dessa base conceitual, no contato, né, com a cidade. Essa transposição e essa interação, eu acho, né? E é quando os alunos, muitas vezes, abandonam uma condição de uso quase pragmático da cidade, né? Daquele uso funcional e de deslocamento, casa, trabalho, casa, escola, trabalho, e se deixam levar por essa apreensão de sensível, mais aberta, mais livre, né? Além disso, eu acho que é possível também aprimorar, aperfeiçoar esse entendimento da cidade como campo de disputas, né? Que os autores colocam, que está no dia a dia de todo mundo, mas quando essa experiência está dentro da formação, é como se ela deixasse marcas mais incisivas e acaba mudando o rumo, eu acho. E coloca esse cidadão, esse arquiteto em formação, com um estado de prontidão que ele talvez não tivesse antes, né? Então, essa possibilidade de pensar também na cidade não somente, não apenas, tal qual ela está dada, né? É um acesso a uma possibilidade, a construção de outra cidade possível, né? Também brigar por ela, disputar por ela. Eu acho que a extensão oferece essas condições, ela amplia a condição de aprendizagem, de ensino e pesquisa. Com certeza, muito, muito interessante a maneira como você colocou. Eu estava lembrando aqui da expressão, né, do protagonismo estudantil também, né? Quando a gente pratica a extensão,
o estudante, seja de graduação, de pós-graduação, ou seja pesquisador, é mais fácil nos apropriarmos da prática, não é? E junta as peças, é como se fosse, na verdade, é como se fosse uma parte essencial, assim, pelo menos na maneira como eu vejo, porque junta a peça, não fica aquela discussão abstrata, não fica só o trabalho mais erudito, mais academicista, fica, tudo se junta mais facilmente, não é? Então, com certeza, é muito, muito, muito interessante. Mariana tinha colocado a perspectiva do inventário participativo, né, para a proposta de quem lida com patrimônio, que eu, assim, concordo e vejo como, assim, fundamental a fala. Mas quando a gente pensa, muitas vezes, no projeto de arquitetura, o arquiteto muitas vezes se coloca como, assim, autônomo, autossuficiente. Ele conhece a técnica, ele conhece os instrumentos, ele tem a formação teórica, né? E então a gente induzir, favorecer, colaborar para que esse arquiteto se desloque, saia, né, do seu ambiente fechado, da sua biblioteca, dos espaços, né, da universidade, da sua própria casa, e que viva a cidade e dela traga novos elementos para combinar com aquelas referências que ele tem e mudar procedimentos também, né? Eu acho que é fundamental. É por isso que a gente colocava como base para projetar diferente, né? O projeto participativo, as assistências técnicas também têm dado uma contribuição para isso. Acho que é isso que a Eneida falou, né? De uma construção coletiva de um outro conhecimento, né? Que talvez, se a gente fosse pensar a cidade só como arquitetos, a gente consegue pensar, é tudo bem. Mas quando a gente pensa com os movimentos sociais, com a população, a gente pensa de uma outra forma, né? E essa relação de troca, eu acho que é talvez um ponto mais sensível. E daí, aqui trazendo um depoimento mais particular meu, né? Quando eu me formei arquiteta, queria fazer participação social e talvez estivesse nos modos mais tradicionais. Não, porque eu estudei 5 anos na faculdade, é assim, vamos fazer assado, né? Então, trazer conceitos. E daí, o quanto a gente transforma isso, porque a gente dialoga com outro, que são outros profissionais, né? Que tem outros conceitos, com o cidadão que às vezes não foi para a faculdade, que tudo bem, conhece 1000 coisas sobre a cidade, né? Sabe conceitos completamente diferentes daqueles que eu aprendi também na universidade. Então, acho que ter essa sensibilidade de troca, né? De estar, conviver com o outro, projetar junto com o outro também, isso enriquece muito a prática profissional, né? E a construção da cidade, do restauro também, que é um desafio, e pensar o quanto a gente é técnico ainda na arquitetura, né? O quanto existe, sim, barreiras, né, que não são ensinadas, às vezes, na faculdade, e que a gente tem que ir, aos poucos, desconstruindo elas e aprender novas linguagens, né? Seja do ponto de vista do corpo na cidade ou da própria questão técnica. Então, acho que tem pontos muito interessantes quando a gente pensa em extensão e a prática do arquiteto e do urbanista também. Assim que eu me formei, eu tinha decidido que eu não ia trabalhar mais com arquiteto. Daí fui fazer um mestrado interdisciplinar, fui trabalhar em museus, e foi só recentemente que eu voltei para o campo da arquitetura, justamente pensando, né, o quanto nós, enquanto arquitetos, também podemos pensar numa outra prática de projeto, né, de cidade também, quanto a gente pode introduzir outros saberes também dentro do próprio campo. Eu acho que é um pouco que a extensão produz, é isso, né? Tensionar o próprio campo da arquitetura e o quanto a gente pode projetar de formas diferentes também. A gente fica muito tempo nos nossos códigos e nas nossas linguagens, né? E quando chegamos à extensão, ou quando chegamos ao diálogo com o outro, né? Na verdade, não precisa de ser a extensão. Quebra tudo isso, né? Eu lembro sempre dessa questão...
dessa questão da linguagem de desenho mesmo, que só nós entendemos entre nós próprios. Então, quando vamos trabalhar com extensão, fazer uma representação de um... A gente trabalha, eu faço parte do grupo de pesquisa periférico, coordenado pela professora Lisa, a gente trabalha muito com comunidades periféricas e uma das coisas que eu mais aprendi quando comecei a trabalhar com eles foi... A questão da mudança da linguagem projetual para levar códigos que sejam fáceis daquelas pessoas entenderem e poderem participar, porque a gente não quer só levar, né? A gente quer escutar a voz e entender os códigos deles também, né? E eu acho muito interessante quando a Mariana fala, e a Ineida colocou isso também, a questão que era uma questão que sempre teve para mim também, apesar de eu não trabalhar especificamente na área do património, que é como a definição ou a escolha daquilo que é importante dentro do património, o que é preciso preservar, porque é que tem valor, às vezes é muito diferente fugindo de um grupo para o outro, né? Então, para nós, aquele determinado edifício precisa ser preservado por razões óbvias, mas para a população às vezes não é. Então eu acho muito interessante essa abordagem do ai, agora esqueci a expressão, mas do que a Mariana falou, do participativo, do... Ai, desculpem. Inventário participativo, isso mesmo. Assim, principalmente na luta contra a gentrificação, isso é essencial, né? Então, mas essa questão da nossa mudança obriga-nos a perder uma certa arrogância, se me permitem colocar assim, porque nós ficamos nessa ideia do conhecimento erudito, do conhecimento académico, e quando vamos para fora, as nossas bases são todas abanadas, eu diria num bom sentido, porque nós somos obrigados a repensar tudo aquilo que... E às vezes nesse exercício, acho que a Mariana colocou isso, nesse exercício, pelo menos eu falo por mim, encontramos também a verdadeira expressão de como é que o arquiteto pode contribuir efetivamente, ou seja, como é que o arquiteto contribui diferentemente do antropólogo, do sociólogo, do historiador, onde é que eu posso ajudar mesmo, né? Então, acho que isso é muito interessante, né? Essa junção. Quem fala para o próximo? Vamos continuar. Encerramos o debate, não tão cedo, temos 40, 38 minutos aí. Éramos poucos aqui, né? Sim, está praticamente os apresentadores, né? E quem participou das oficinas. E eu... Foi essa troca, de qualquer maneira, não? Eu fiquei bem satisfeita com isso. Desculpa, Tati, pode falar. Não, eu estava pensando, faltou alguém das oficinas, alguma das oficinas? Não, agora ficamos com todas. Ah, é quatro. Era, só quatro. Mariana tinha, eu não lembro dos, era o Jaime e eu não lembro do nome da outra participante, não sei se eles queriam colocar alguma coisa. Mas eles já não eles estão. Eles tiveram, né, que sair, eles até falaram, nem me despedi porque vocês estavam no debate, eles tiveram que sair por conta de aulas e outros compromissos também. Então, como eu já estava aqui conversando, fazendo debate com vocês. É isso. Talvez aquilo que o Félix falou, né, de uma comunicação com todos os membros, né, que vão fazer parte das oficinas, porque eu recebi um e-mail e encaminhava para o pessoal, mas ficava um diálogo cortado às vezes também, né? Então talvez para a gente pensar nos outros Enam Parques, nas futuras oficinas, como é que a gente consegue interagir com os outros membros, porque eu sei que algumas oficinas trabalharam também com pessoas que são de fora da academia, né, são dos próprios movimentos sociais, e daí tem um diálogo também, né, que talvez teria que ser feito de uma forma diferente, né, da organização. Então,
não sei, só para ficar, para a gente pensar também qual seria a melhor forma de construir um diálogo entre as pessoas que estão organizando a oficina, porque quando a gente manda a proposta de uma oficina, a gente já tem uma conversa prévia, né, com todas as pessoas que estão envolvidas, então talvez para um próximo incluir todos os membros também na rede de e-mails. Eu sei que são muitos e-mails, que essa organização também teve essa particularidade, né, de mudar de um formato presencial para online, enfim. Muitos desafios também, mas queria parabenizar aqui a organização. Acho que não é uma tarefa simples, né, um evento deste porte, né, e com uma qualidade excelente. Eu fiquei com vontade de participar de outras oficinas, não conseguia. Em uma eu até conseguia entrar, mas eu estava tão cansada, já era 6 da noite. Daí eu vi que eu não ia conseguir contribuir muito na oficina também, não queria ficar fechadinha, né, no meu canto, e daí acabei não participando, mas durante essa semana acho que a gente vai ter bastante debates interessantes e que vão contribuir bastante com os trabalhos que a gente produz também. Eu reforço também, eu tive muita pena de não poder participar, eu estou voltando de licença maternidade agora, e então eu não participei de nada das oficinas, estou apenas escutando agora os relatos e tenho muita pena de não ter podido aproveitar, mas numa próxima com certeza. E com certeza foi um desafio enorme para a coordenação, eles fizeram um trabalho hercúleo de transformação, né, de todo o evento no evento digital. Eu acho que o que vocês estão falando é a questão da comunicação ter sido feita só para o coordenador, não é? Da oficina, entendi. Eu acho que esse foi o formato de comunicação que acabou sendo tomado e a sugestão seria colocar uma comunicação mais para todos os participantes das oficinas. Não necessariamente os inscritos, porque eles só se inscreveram previamente, mas toda a equipe que está participando, né? Entendi. Então é isso, eu acho que encerramos a nossa discussão. Sara, queres falar? Eu queria falar, assim, eu ainda tô no quarto semestre, né? Mas eu tô achando muito enriquecedor ouvir vocês falando e, sabe, perceber, ter essas diferentes perspectivas sobre a cidade que eu ainda não tenho, porque eu ainda tô no começo do curso. Aí eu queria falar, não sei nem se é tão, sei lá, se vai enriquecer alguma coisa, mas que eu me mudei para Brasília em 2019, e eu sou de Aracaju, que é uma cidade, a capital do Sergipe, né? E é uma cidade pequena, que, assim, eu vou na esquina, tem a padaria, eu subo a ladeira, tem a mercearia, tá tudo tão pertinho. E eu achei interessante a oficina que a Tati, ela falou, esse percurso do Eixo Monumental. Porque eu já andei várias vezes por ali e, assim, em Brasília eu me sinto meio desconfortável. Porque é tudo tão grande, tão distante, que é como se eu não coubesse ali, sabe? Como se eu não me encaixasse na cidade. E, sei lá, eu acho que eu sinto falta também, tipo, de coberturas e sombreamento naquela parte, que eu acho muito interessante que tem os caminhos que as pessoas vão, simplesmente vão atravessando e vai tendo a marca lá no gramado. Toda a, não sei, acho que seria a vivência da cidade lá marcada. E é isso que eu tenho para falar. E queria agradecer a vocês todos por trazerem todas essas questões. Muito obrigada, Sara. Com certeza a tua opinião foi, o teu testemunho foi maravilhoso. Eu vou gravar essa frase: a cidade é tão grande que eu não sinto que eu caiba nela. Maravilhoso. Acho que eu concordo muito contigo, viu? Alguém quer comentar mais alguma coisa? Damos por encerrado, então, é isso. Eu quero agradecer muito a todos a participação, os testemunhos, foi muito aprendizado aqui, pelo menos para mim. Muito obrigada pelas partilhas.